fossem perfilados, alinhados no gate de largada. Recebendo informações, já para ali o jovem Maurício Silva, presidente da FMT, Federação de Motociclistas Tocantins. A Fórmula 1 do Motocross, galera, essa senhora está começando, Nacional é na pista. César Xavier líder, William Potente é o segundo, vem com 12 pontos atrás. César Xavier líder com 12 pontos de diferença. William Potente assando na frente, pega a primeira forma como líder, passa na segunda também como líder. Vem para passar pertinho da galera, já passa na forma de chegada. César Xavier líder com 12 pontos. E vale lembrar que são 20 pontos para o primeiro colocado. Haja coração para a galera, categoria Nacional A já ganha a pista aqui do CREI Clube, na sua última etapa do Motocross Tocantinense. Supervisão da FMT, realização Baiano, Baiano Motos. Vai passar aqui agora ele, numeral 11, é o Palmeiras William Alves, William Boguete. Primeiro colocado William Boguete, segundo colocado Matheus Martins, número 7. A 1, qualidade. MG2 agora, terceira bateria do dia. Olha o momento. Quem salva da dianteira, quem assume a ponta, bebê. Bom e depoente ali, meu. Tá bom. Italiana, Autopeças Martins, tá caindo o game, daqui a pouco a gente termina de agradecer todo mundo, Babi. 230 entradas na pista, e parece que o William Foguete já vai embora em primeiro, Babi. Pode confirmar, Lopes, é isso mesmo. Comece o William Foguete, tem por aí o Bruno de Paula, tem o Hamilton Bispo, tem o César Bala, tem o Cláudio Lemos do Faguinha, tem o Rodrigo Citelli, o Rafael Lopes. MX1 já vão para o gate e eu, como presidente da federação, declaro fechado o Estadual de Motocross 2010 com a apresentação dos novos campeões deste ano. Baiano, muito obrigado, faz os seus agradecimentos finais para a gente começar a MX1.